Olá! O presidente do STJ, ministro Humberto Martins, suspendeu o liminar que proibiu o Instituto Água e Terra, autarquia ambiental do estado do Paraná, de continuar regularizando imóveis rurais consolidados em áreas de preservação permanente e de reserva legal no bioma Mata Atlântica. A liminar foi concedida em primeiro grau e mantida pelo Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Mas o presidente do STJ considerou, entre outros aspectos, que houve indevida interferência judicial na discricionariedade administrativa dos órgãos ambientais. E o ministro Reinaldo Soares da Fonseca negou o pedido de liminar em habeas corpus para o promotor de justiça de Minas Gerais, André Luiz Garcia de Pinho. Ele é acusado de asfixiar a esposa até a morte e teve a prisão preventiva decretada no dia 3 de maio. Para o relator, os fundamentos da prisão demonstram que a medida é necessária para resguardar a ordem pública e a instrução criminal, pois no curso da investigação, André Pinho tentou coagir uma testemunha. E em outro julgamento, a terceira turma reformou a corda do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, que considerou nulo o contrato de empréstimo consignado firmado entre um banco e um índio aposentado e analfabeto. Para a Justiça Estadual, embora o contrato tenha sido assinado por um terceiro a pedido do índio, uma vez que ele não sabe ler ou escrever e ter havido a presença de duas testemunhas, não havia procuração pública para esse terceiro. No STJ, os ministros entenderam que foram cumpridos os requisitos do Código Civil, sendo dispensável, nesse caso, a realização do negócio por instrumento público ou mediante a outorga de procuração. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!